Pessoal, o deputado federal Zé Trovão, cidadão de bem, né, Deus, pátria, família, agora teve a prisão decretada, né, por um tribunal de Santa Catarina, porque ele não pagou a pensão do filho dele, né, por pensão alimentícia. Ele alega, né, que era descontado automaticamente do salário dele e pode ter havido algum erro. Mas o fato é que o cidadão de bem, né, que posa de patriota, chama o Lula de ladrão e de cachaceiro, né, ele já foi pego numa foto cheirando uma fileira de cocaína. Ele também teve um mandato expedito por um juiz para a mulher dele, um mandato de proteção preventiva, para ele não se aproximar da mulher dele, porque ele agredia a mulher dele, provavelmente sob efeito de drogas, e agora também não paga a pensão do filho. E aí os cidadãos bolsonaristas, né, cidadãos de bem de Santa Catarina, votam num deputado desse porque acha que ele é um cidadão de bem. Faz sentido?